Vai filmar agora o Lucas Barros cozinhando. O senhor tá fazendo a gordura de porco que o Rafael trouxe? Lógico, mãe. Você não gosta muito, mãe? É, eu não gosto muito, mas vai. Eu pensei que era mel. Parecia mel. Isso aí é gordura de porco? Gordura de porco. Você já fez alguma vez isso aí? Quirera? Nunca fiz, Quirera. Não acredito. Essa luz fica acesa até que hora? Ah, a bateria aguenta bastante, ela não gasta nada. Não gasta quase nada? É bateria de carro? É parecida. Ah, é parecida. Chama bateria estacionária. Sei. É que usa pra estação de internet, essas coisas. Ah, Quirerinha. Quirerinha em Minas chama canjiquinha, né? É, acho que até tá escrito aqui, canjiquinha. É porque aqui nós tá quase em Minas, gente. Por isso que chama canjiquinha. Viu? Então, a galera... O Augusto fala errado, fala quilera, né? Quilera, é. Quilera. Ah, eu gosto desse jeito. Ao invés jeito. De tá cortando nada. O pessoal fala Alimar. Barrinha fala. Naquela epa. É. O Barrinha fala Alimar, né? Porque não é animal. Aí. Vai fazer tudo? Isso é negócio incha, hein, bicho? Cresce, né? É. Deixa ele aquecer devagarzinho aqui. Eu acho que vai precisar de mais água, filho. Aqui é tudo reciclado. Eu vou tirar essa mochila daqui, viu? Porque eu gosto muito dela. Eu vou tirar já. Passa a dor. Acho que aqui só tá a blusa aqui dentro agora. Eu acho que é só roupa agora. Aqui às vezes aparece algum bichinho? Sim. Sempre aparece. É que agora a gente fez esse rancho aqui. Não tem aparecido tanta frequência, né? Acho que... Não, eu tô falando aqui dentro do rancho. Ah, aqui dentro do rancho? É. Ah, às vezes anda algum camundonguinho pequenininho, né? É. Mas a gente deixa tudo que é de perecível aqui dentro do... De uma lata. Dentro dessas duas latinhas aqui, ó. Ah, arroz, fica tudo aqui dentro. O rato rói isso aí, viu, cara? O plástico? Rói na minha cara. Ah, mas a gente vem com frequência aqui, não dá tempo dele. Dele sacar, sim. Sim. Vamos pro... Pra carne? Gordurinha? Gordurinha de porco. Isso aí você vai fritar um alho e uma cebola? Boa. Você é daqueles que usa alho e cebola junto, né? Porque tem gente que fala que quando usa um, não usa o outro, né? É, não, eu gosto dos dois. Eu também. Eu vou jogar a carne pra dar uma refogada sem nada e depois vou jogando... Ah, você vai primeiro a carne? Vou. Eu vou fazer outro processo. Vai fazer tudo, né? Fome não passa. Aqui não tem jeito. Ah, esqueci de um detalhe importantíssimo. Passa detergente na bunda da panela. Ah, mas você vai ligar pra isso? Pra quê? Bom, só pra não... Ué, mas se você deixa ela preta por tudo, não adianta nada, né? Mas é... Depois nós vamos dar um... No dia que vai limpar, vai muito pior, né? Sim. Nossa. Dá até a cabeça. Não, pior. Tira a trempa do fogão e fica melhor. Meu, esse fogo aí acho que precisa ser um pouco muito mais forte, não, né? Não, nós vamos melhorar ele. Tem que melhorar muito. Você tá conseguindo pegar com a mão esse negócio aí? Ih, já sentiram o cheiro, olha lá. Já sentiram o cheiro de carne, né? Já sentiram o cheiro de carne. O foguinho vai bombar. Vocês dão de comer pra eles também? Sim. Ah, a gente trata antes de vir, né? É. Esse fogo aí, se eu tivesse aí, já tava mais forte. Aqui, começou agora, né? A gente deixou aqui só a brasinha acesa.
aí, Lucas, você já viu o seu futuro? Você, de repente vai ser cozinheiro também, né? Pode ser, né? De família o negócio. Ah, é? Opa. Ah, você considera, então? Ah, sim. Às vezes já é de natureza, mas vem ainda ganha dinheiro ainda com isso. Já fica melhor. É o que eu tô falando. Se a galera quiser vir aqui, passear a cavalo, a pé, do jeito que quiser. Mas se for a cavalo é melhor. Fazer uma janta dessa aqui. Nossa senhora. Onde você acha um trem desse? É, não tem. Na gordura de porco, num lugar desse aqui, sem barulho, sem nada. Bom, é porque você é violeiro. Ah, e outra coisa, sabe o que a gente pode fazer? Os cavalos que eu tô usando hoje, que a gente tá andando pra dar um repasso, são da Selma lá, do Sítio Araucárias. Eu até tô com o boné dela aqui. Ela tem lá no Sítio Araucárias o Colipag de produtos orgânicos que ela planta. Ah, você vai lá e colhe. A gente pode fazer, tipo, ir de carro lá, pegar as coisas, as verduras, os legumes, pra trazer pra cá tudo orgânico. Chega ali, arrisca o cavalo, põe nos embornar as coisas que vai fazer, traz pra cá, fazer um negócio orgânico aqui, fica. Aí fica diferente, né? O negócio daqui da região. Tudo aqui. Vocês deviam fazer uns tipo de uns menu, né? Das possibilidades. Sim. No seu Instagram, para as pessoas saberem. Porque do Instagram você pode fazer um Linktree, né? Sim. E aí vocês propõem para as pessoas esse tipo de coisa. Sim. As cores. Isso aqui, essas cores aqui, isso aqui é da bandeira da Itália? Acho que é, cara. Não é? Vou dar uma olhada aqui. Eu acho que é a bandeira da Itália, essas cores. Quase. Olha a cor que tá ficando. Tá lindo, cara. Nossa senhora. Isso aí vai ficar bom até sem tempero. A gente costuma, né? Café sem açúcar. Não é? É gostoso, cara. Sentir... Chá sem açúcar é gostoso pra caramba, cara. A galera aí, a maioria tem preconceito, não gosta, né, de café sem açúcar. Mas você ter um negócio de qualidade de tomando é outra coisa. O açúcar mascara o gosto das coisas. Sim, exatamente. E esse forno que tem aí, funciona bem? Funciona legal. Podia colocar um batata doce lá pra ir assando. Pode? Não pode? Mas lava ela, Lucas, primeiro, pelo amor de Deus. Porque ela tava cheia de terra. Isso aqui é tudo da sua horta? É. Nossa, tem muito lá. Que legal. Nossa senhora, esse queimadinho, hein? Chegou a hora de botar os temperos? Tiramos as carnes da panela, ficou o óleo da gordura de porco com a gordura da costelinha. E você vai fritar os temperinhos. Agora vamos fritar a cebola com... Mas você não cortou o alho, né? Ou não vai? Não, o alho não vai jogando. Ah, é, o certo é dar uma... douradinha antes, né? Primeiro, esqueceu, né? Tem um molhinho aqui de alho que a gente fez, ó. Ah, já tá prontinho. Já vai com sal e tudo, né? Isso. Vocês que fizeram? Isso aqui já era um molho pronto, que daí o Rafael bateu um outro depois em cima e guardou no mesmo. Eita! Não pode sobrar sal, tem que... Se faltar, tudo bem. Se sobrar, é ruim. Se sobrar, é ruim, né? Já adorou, lógico, velho. Bota logo o negócio aí antes que queima. Ah, isso aqui é uma comida, rapaz. Ó. Nossa, nós vamos comer bem hoje, Lucas. Vocês vão passar bonito, hein? Acho que não é qualquer um que tá comendo um rango desse hoje. Ah, mas não é mesmo. Na hora que você falou pra comprar isso aí, eu falei, acho que eu não vou comer, não. E agora minha barriga tá falando que vai precisar comer. Sim. Pessoal, isso aqui é a gosto, viu? Se vocês quiserem colocar, pode colocar. Ah, a quantidade, né? É, bota coentro, bota salsinha, cebolinha, gengibre, bota o que quiser, pimenta do reino. Como é que é o nome disso aqui mesmo, você falou? Isso aí é cúrcuma. Cúrcuma. Tem gente que chama de açafrão, mas é cúrcuma. O açafrão aqui é o pó ou não também? É, tem pó também, é. É porque tem cor do açafrão, que é uma outra coisa, na verdade. Qual que é a diferença?
O açafrão acho que é uma parte da flor de uma planta que dá lá na Europa, entendeu? E isso aí é um rizoma. Agora só deixar agir agora, como uma lenha aqui, tá? Dá um gás? Eu acho que tem que botar um pouquinho mais de água se eu quiser, hein? Não sei não. Nós vamos lá ver as luzes da cidade? Vamos. Mas será que a gente deixa as coisas aí, bicho? Deixa um pouquinho embaixo aí, fica... É, mas essa carne aí não dá pra deixar aí não. Com esses cachorros aí. Não, o cachorro vai junto. Não, fecha a porta ali, fecha tudo. Tem que fechar tudo, bicho. Não, mas ninguém nada mexe, não. Nada mexe. Não mexe, não tem mais cachorro. É só a Laika que tá aqui, os outros foram embora. Ah, os outros foram embora? Desceram junto com o Rafael. Será que dá pra deixar aí, bicho? A gente já fez esse experimento. É. Já deixei. Não tem tampa desses negócios aí? Não, vamos esperar dar uma fritada nesse molho aqui. Ah, e depois... Depois a gente joga a carne e fecha aí. Ah, bom, aí eu tô concordando com você, bicho. Deixa... Eles ficam brigando, mordendo um outro, é isso? É, fica interagindo aí e fica relinchando. Nossa, parece gente gritando, não parece? Eu nunca tinha escutado cavalo. Esse dia eu filmei em casa o Urutau, cara, bonito, né? Urutau, é. Nossa, que bicho bonito, o canto dele. De certo, esses bichos tinham muita lenda antigamente, né? Ah, Urutau, nossa. Tem uma lenda do Urutau, eu não sei qual que é a lenda. Aqui não parece assombração? Nunca que eu tenha visto. E ouvido falar? Não. Também não. Você não tem medo? Você já dormiu aqui sozinho, né? Ah, mas tem... Barrinha, tem que ter medo de quem tá vivo. Então, mas... Pode ser também, né? Sim. Mas quando você dormiu aqui, você tomou umas pinguinhas também pra ajudar, não? Ah, eu não preciso não, mas eu tomei no dia que eu tinha dormido aqui. Tem gente que precisa tomar um pra ter coragem, né, mãe? Cara, eu acho que eu vou dormir super bem hoje. Agora é só esperar, né? Sim. Dar uma refogada. Depois nós vamos passear de noite aí. Sim. Pena que não vai dar pra mostrar, né? Porque... Será que a câmera não pega a luz da cidade? Ah, acho que não pega, não. Ah, pega. Mas o que adianta pegar a luz da cidade? Tem que pegar a nossa conversa só. Um dia a gente saiu daqui uma meia-noite. Tinha uns quatro caboclos aqui. O Rafael, né, os dois primos. Pra voltar pra cidade? Não. Saímos daqui e fomos lá onde a gente vai. É. Deitamos na pedra, ficamos uns 40 minutos lá. Estrela Cadente Arrudo. É. Só Estrela Cadente. Tem um monte de gente que nunca viu, né, cara? Tem. Isso é incrível. Eu falo para as pessoas, nossa, eu quero ver. Eu falei, caramba, você nunca viu Estrela Cadente. É, mas a gente que só morou na cidade nunca olhou para cima, que não tem o que ver, então, né, na cidade. Então, eu olho lá, só vejo as mais brilhantes, Cruzeiro do Sul, essas duas. Rapaz, esse negócio aí ficou apurando, acho, apurou bem, umas duas horas, bicho. Umas duas horas, Lucas, esse negócio. Se isso aí não ficar bom... Nada fica. Não, eu piquei um tomatinho aqui só pra soltar uma água. Ah, no finalzinho? É, a hora que a gente joga a carne. A costelinha que ela deu uma fritada sem nada antes. Aí você vai jogar o tomate? Tomate. Já lavei a mão pra lavar o tomate. Tudo bem. Ninguém perguntou, mas... E se a turma vier aqui, você que vai cozinhar? Opa! Ah é? Você gosta de cozinhar mesmo? Não gosto pra caramba. Acho que não vai prestar não. E aí agora você joga a quirera aí? É, vamos deixar agora dar uma apurada no... Não vai ser uma hora de apurada, né, Lucas? Não, agora dá uma fritada. Meu estômago já tá colado, bicho. Eu jogo a quirera por cima. Juro mesmo, cara. Ah, você quer jogar aquele curry agora? Ah, é? Então, o Lucas normalmente não usa, mas eu comprei um curry. É, pra falar igual inglês, curry. Acho que uma colher de sobremesa já tá bom. Não precisa mais que isso, não. Isso aí é uma mistureba de especiarias e tem açafrão, inclusive. Tem alguns que são meio pimentados até. Nossa, que cheiro. Não, delícia? Só que tem que fechar isso aí pra não sair o cheiro depois, sim, né? Dá um nozinho ali no saco. Vamos jogar um aditivo aqui, ó. Uma pinguinha? De leve, só pra soltar uma aguinha também. Isso aí não dá diferença nenhuma, né? Fala a verdade. É que o álcool evapora e fica só o gostinho da... Você sente o gosto da pinga? Não, de leves.
A gente pode até jogar quilera e fechar essa panela aqui, hein? É, mas é isso que eu tô querendo que você faça logo, né? Você tava enrolando demais já pro meu gosto. Pro tamanho da minha fome. Ai, gente, esse negócio vai ficar bom. Agora, se você for deixar ele seco assim, talvez tenha que botar uma chapinha embaixo, né? Sim. Porque a quilera costuma grudar. Eu acho que não convém nem fechar a panela, pra falar a verdade. Você acha que não? Por quê? Porque já tá cozida. A quilera não, já tá cozida, a carne também já tá mole. Ah, mas bota uma tampinha aí. Não precisa... Ah, não precisa fechar com pressão, né? Você isso, tá falando? É. Mas bota só uma tampa, não cair mariposa, lagartixa, barata, rato. Tem que dar uma batidinha na panela, senão não fica bom. É? Ainda bem que a colher é de pau, né? Ai, gente, a carinha desse negócio aqui vai ficar bom. Na verdade, agora aí, se a gente pudesse esperar umas horas, era melhor, né? Sim. Ele vai passando gosto, não vai? O milho. Como é que tá? Eu acho que tá ótimo de sal. Tá ótimo? Que legal. Ah, eu lembro da outra vez que você fez comida, eu também falei a mesma coisa, eu acho. Parecia que tá muito... A gente fez arroz tropeiro? Ah, é, acho que foi lá em casa. Arroz carreteiro. É. Arroz carreteiro você fez. Tem o um vídeo aí, turma. Depois vocês procurem. Ah. Deixa eu tentar um pouquinho pra ver que gosto tá. Não tá quente não, né? Tá perfeito, cara. Não tá? Nossa, não precisa nada mais. Tá bom pra caramba. Por isso que o Rafael falou que ia voltar pra comer, né? Ah, ele conhece, né? Ele já conhece. Vamos pôr a trempe de volta aqui então pra não grudar muito? Isso. Eu acho que é o certo. Porque senão vai grudar muito embaixo. Vou até passar pra trás, né? Vai devagarzinho. É, isso, passa lá pra trás. Aqui também, de resto. Vou deixar uma água pro café aqui. Você toma café à noite? Não. Deixa só uma água esquentando pra não perder o fogo. Vai que é tomar um chá, né? Eu vou tomar chá não, senão dá mijadeira à noite. Cara, tem que botar um pouquinho de água aqui, né? Eu acho que dá pra pôr, viu? Um pouquinho d'água assim. Que até a gente voltar. Nós vai ver as luzes da cidade agora? Vamos. Cara, eu já comi esse negócio agora. É, a cara tá boa. O gosto não, também. O gosto tá maravilhoso, cara. Acho que dá até pra pôr a tampa, né? Bom, agora para os nossos comerciais, que vai ficar tudo escuro. Agora os patrocinadores. Nossos patrocinadores. Os Vida na Roça. Noite de Estrelas, Água da Nascente. O que mais? Som do Vento. Bora? Vamos. Vamos lá. Ainda vamos cair nesse escurão agora, gente. Tem uma lua ali em cima, né? Olha lá. Tem uma lua lá. Depois a gente faz uma foto noturna, você coloca a foto de onde a gente vai. A noturna do celular fica boa. Ah, é? Você faz pra mim que eu não sei fazer, né? Isso. Nossa, o cheiro do Kirby é... É muito bom, cara. É aconchegante. Acho que a gente podia até jogar uma colherinha depois por cima, hein? Pode, pode comer, mas come ele pra você ver como é o sabor, assim, puro. Pra você sentir como é. É gostoso? É um caldo Knorr melhorado. É um caldo Knorr natural. É. Caldo Knorr tenta ser isso aí, né? Sim. Pra que usar caldo Knorr você tem o curry que é... É um pouco melhor. Um pouquinho só. Partiu então? Vamos lá, pega o seu celular. Vambora. Desliguei a caixinha, desliguei as luzes. Agora ficou escuro.
Muito agora claro. Vocês não enxergam nada, gente. Só a lua ali em cima. Você vai acender o celular, hein? Ou vai sem luz mesmo? Não, vamos clareando ali. Deixa aquela porta, né? Aqui vem um guaxinim. Então, mas o guaxinim entra pela janela, bicho. Deixa a porta só pra não passar um espírito aí e mentira comigo. Bom, até já. Lugarzinho bom naquelas pedras lá, viu, Rafael? Não dá vontade de sair de lá, não. Lá dá pra ficar um... Dá. Um bom tempo por lá, né? Dá. Eu curtindo. Só voltei porque eu tô morrendo de fome, cara. Curtindo visual, mas agora é hora boa, então. Cara, a comida ficou boa. A gente não comeu, mas já experimentamos. O cheiro tá... Eu vou ter que tomar uma agora aqui, né? Aqui ela pra começar o... Começar a janta. Matar as bactérias, como diz o... Escuta, você vai segurar o celular pra eu experimentar? Claro. Porque eu tô com fome, cara. Muita fome. Como que cola aqui? Tem prato? Tem, tem uns pratinhos em cima aí. Tem até colher aqui, rapaz. Umas colher, como diz o pessoal da roça. Você comeu alguma coisa lá pra baixo, Rafael? Não vou atrapalhar o jantar, né? É, você fez bem, viu? Tá meio branco. Quem? A comida? É. Como branco? Mas o Vital quer as comidas de Santa Casa? Vai ver que é no celular aí que parece branco. Não, o duro é a barulheira aí fora, né? Carro, ônibus, gente falando. Ficou bom mesmo, mano? Eu tô no céu, cara. Valeu a pena esperar? Valeu. Esse cara ficou refogando o negócio. Você sabe como ele faz, né? Sim. Fritando ali. Tá? Juro pra você, ficou 2 horas. Achou a gordura de porco pra fritar, mano? Achou. Eita. Ele ficou 2 horas refogando a cebola com tomate e pimenta. 2. Não, cara, tô exagerando, né? Sim. 2 horas mesmo. É o slow food. E eu falando, é agora que ele vai botar a carne, agora que eu vou botar. E eu esperando, não, espera um pouquinho, espera um pouquinho. Não, valeu a pena, né? Porque eu tô comendo e tá gostoso. Sim. Diz que o 50% é a fome, o tempero principal, né? Lucas, parabéns. Chique. Você já pode herdar o restaurante lá do seu pai. Né? ele que me ouça. Vai comer vocês também, né? Vamos. Vai lá. Isso aqui é o quê? Um... É a Quirela que ficou. É o que sobrou da Quirela. Nossa, mas deu Quirela pra caramba, então. Deu. Um saquinho de Quirela? Sim. É o quê? Meio quilo? É meio quilo, é. Muito bom. Essa galinha era do meu avô. Jura? O quê? Pai do Barrinha. Jura? Viola do pai do Barrinha, mas ela tá muito conservada. Ele não, ou ele cuidava demais, ou não usava. Cuidava bem, cuidava bem, depois ficou um tempo guardada. Tem uma música, não sei se eu já cantei, que eu lembrei da casa do Tião Carreiro Pardinha. Não sei se eu vou lembrar, mas é assim. Gostosa, também muito bacana. Tijolo da minha casa e rapadura baiana. O encanamento da casa eu fiz de cana caiana. Salação de cambuquira e as torneiras de banana. Ajudei pavo de mel, fiz as portas e veneziana.
chacota, eu fiz tudo com torrão. Os pregos eu fiz de cravo e a ripa de macarrão. O lugar que vai concreto, botei tudo de feijão. Também fiz a caixa d'água inteirinha de leilão. Cobri toda a minha casa com alface e almeirão. Reboquei a casa inteira com creme de abacate. Também fiz o cimentado na base do chocolate. A luz eu fiz de ameixa e o globo de tomate. Preparei a tinta boa, caprichei no arremate. Minha casa foi pintada com groselha e chamate. Dia só pior. Se a fome me apertar, tem uma tio verso mais assim, ó. Tá tentando lembrar. Estuque da minha casa, estudo com goiabada, roda perfis de bolacha e os tacos de cocada. O azulejo da casa, pedaço de chantilly, rejuntei com bananada. Botei focinho de porco no lugar e vai tomada. O nosso custo de vida dia a dia só piora. Se a fome me apertar, vem a casa que me escora. As crianças e também minha senhora. Nós passa a casa pro bucho no prazo de poucas horas. A casa fica por dentro e nós vamos ficar por fora. Essa é boa, viu? Bom, gente. Tá filmando aí já? Já. Bom, gente, boa noite pra vocês, que eu tô um pouco cansado de esperar esse jantar demorado. Já deve ser mais de 10 horas, né? Já são 10 e meia. 10 e meia. Já é hora que de criança tá na cama. Faz tempo que a gente devia estar dormindo. Até amanhã, vocês vão ver o maior nascer do sol bonitão. Lucas, obrigado por tudo, por enquanto. Tamo junto. Até amanhã. Boa noite, vamos apagar. Bom dia, seu Lucas. Vamos filmar o pôr do sol lá? O pôr não, o nascer do sol. O pôr pode ser pra caminhar, seu Cadu. Escuta, nós vamos a pé, né? Vamos. Então vamos. Tomar uma aguinha. Ah, você vai acender o fogo? Acendeu na brasa, eu deixei antes. Bom, né? Se me defou quando tem brasa, tranquilidade. Dormiu bem? Nossa senhora. Escuta, você nem botou a garra do pinheiro? Não. Ah, rapaz. Você acha que é mágica que vai acender com esses pau grosso aqui? Sempre. Bota a garra do pinheiro, bicho. Ali, tem garra ali, ó. Não, esse é só aí, vai ser vacilo. Não vai secar, não tem. Não vai secar, nós vai rápido lá, bicho, só pra. Muito longe, dá 12 quilômetros.
Ah, 12. Dá, não dá nem 10 minutos lá. Ai, que gostoso, gente, acordar com os passarinhos. Fazia tempo que eu não acordava assim, no meio da mata. Parece que eu tô nos meus tempos de adolescente. Ah, gostoso. Ficou até bonito com essas nuvens, sim. E aí, Lucas? Morando num lugar desse aqui, você considera voltar pra cidade algum dia? Ah, eu já não considero mais isso, não. Não passa na minha cabeça mais, não. Você bota a mão no fogo? Boto. Você bota todo dia que você cozinha, né? Sim. Não, já não considero mais, não. Bobagem. É, mas já que o sol vem... Agora nós vamos plantar o que eu trouxe, o inhame, a batata doce e a cúrcuma. Mas deixa eu me situar aqui. Vai lá, você tem que lembrar depois onde você plantou, né? Não, sim, é porque a batata eu plantei aqui também, ó. Isso aqui é a batata. Não é. Você tá sonhando, cara. Não, sim, mas aqui tem um pé ali. Ali tem uma, ali sim, que tem. Sim, mas tinha outra aqui também. Eu acho que você pode plantar todo mundo aqui perto, cara, todo mundo junto aqui. Puta, olha a cor da terra aqui, cara. Gente do céu, isso aqui deve fazer aqui, 30 anos que não planta. Ô, beleza. O que, que vai aqui? Então, planta os inhame aí, cara, primeiro. Mas, ó, você pode isso aí, ó, dar várias mudas, bicho. Porque o inhame tem um olhinho. Tá vendo esses pequenininhos? Esse espalha, é. Vai nascer aqui? Vai. Vou jogar uns dois aqui. É, se você cortar isso aí em vários pedaços, dá várias mudas. Isso. Faz outros buracos aí, vai nascer. E não se esquece que o talo dele é vermelho. Sim. Quando ele sair, você lembra. Aqui é um lugarzinho meio úmido, não é não? Ou é meio... É? Bastante. Nossa. Gente do céu, imagina se aqui 30 anos o povo plantando, cara. Isso aí você não precisa nem cuidar, bicho. Não, eu. E o cavalo não vai comer. Talvez só o javali vai comer isso aí, não sei não. Mas esse inhame, ele é meio picante. Eu não sei se ele come do picante. Foi todo o inhame já? Foi? Já foi todo? Não, não tem mais. Já. Então agora escolhe um outro cantinho pra plantar a batata doce. A batata doce, ela gosta de lugar bem solto mesmo, mas... Aqui a terra acho que tá boa. Então, que eu te falei. Não é essa aqui que é da batata doce, não? Não. A folha da batata doce é mais um coração, sabe? Eu acho que ela não saiu, não, cara. Pô, sabe o que aconteceu? Os javali devem ter comido. Não, senão tava fuçado. É, porque eles, quando eles comem... Eu plantei no entremeio das batatas normal. Aqui a folha da batata, algum bichinho comeu ela. Ah... Essa batata tá com cara que tem batata aí embaixo já. Essa aqui. Vamos ver se tem. Não, essa aqui não, que é o... Não.
Não tem batata doce aqui, cara. Se tivesse, ela se sobressai. Mas é que ela é muito nova. Será quanto tempo que ela vai para brotar? Ah, é rápido. O quê? Um mês e pouco. Então não faz um mês que eu plantei. Ah, não? Então ela não saiu ainda, cara. Imagina. É porque a gente tá no inverno ainda. Essa batata aqui, pela altura dela, eu acho que já tem batata aqui embaixo. Não, mas isso aqui faz uns 2 meses que a gente colocou. Só? Tem certeza? Ok. Quanto tempo vai pra batata dar? Dá uns 3 meses. 3 meses já, já colhe? Já. Então já deve. Tem já batata tem aí. Já tem batatinha aí. Vai dar uma olhada pra ver? Ué, vamos fuçar. Eu sou louco pra ver. Porque eu acho que ela não volta mais com esse jeito aí que ela tá agora. Sim. Você acha que faz 3 meses? Tá com cara de fazer até mais, hein? Sabe aquelas batatinhas de fazer conserva, assim? Sei. Deve ter já. Ah lá, achou uma já ali, ó? Uhum. Essa aí já é. E é gostoso batata assim, cara. É diferente. Sim. Já comeu crua? Não. Dá pra comer. Vou quebrar. Vai lá. Ó. Ah lá, como que tem, olha lá. Batatudas já, cara. Aí, ó. Tem ou não tem? Ó. Isso aqui é bom, rapaz. É diferente você comer aqui, ó. Aqui, ó. Essa aqui é original, né? Sim, é a mãe. Planta ela de novo aí, cara. Deixa ela nascer de novo aí, a semente. Aí, ó, quanta. Pô, aqui dá batata nessa sombra, bicho. Aí, Cleovane, Binho, olha lá. Aqui dá batata sem adubo, sem nada. Será que era só isso? Eu acho que é. Não, ela não vai muito mais longe, não. É, planta ela de novo aí. Será que o porco não come? Mas se não comeu até agora... Não, mas que às vezes não achou, né? E que te disse que ele vai achar dessa vez? Não, eu não tô falando que ele vai achar aqui pra não plantar. Tô falando se o porco come ou não. Ah, eu acho que ele come isso aí, cara. Batata, opa. Então já, as primeiras batatinhas já. É, lá. Do Baixadão. Produção do Baixadão. Então... Você vai levar embora ou vai plantar de novo? Você pode plantar elas de novo aí. Não, não, isso aí eu vou levar. Você vai levar pra dizer que deu, né? É. Tinha outro pé por aqui, ó. Bom, vamos plantar o resto? Vamos. Ah, eu acho que ali tem mais luz, viu, Lucas? Onde? Aquele vamos lugar lá. Joga aí, ô. Essas batatas doces tudo nasce? Nasce. Com inhame aqui. Esse aqui é o que mesmo? Isso aí é cúrcuma. Vai sair também? Vai. Como que é o pé do cúrcuma? Parece um lírio do brejo, um pouco. Isso aqui é? Isso é batata doce branca. Tem da branca e tem da roxa aí. Vamos fazer uma leira aqui então. Porque agora que é a época de plantar as coisas, né? Sim. Tá começando a chuvarada. Tá bom, tá bom. Esse aqui não vai dar pra você errar, né, agora. Mas eu fico 2 pauzinhos aqui, um ali, eu sei que na reta dos dois tá um... Não, você vai ver uma fileira de coisa nascendo diferente. Um verdinho diferente. E lembra que a folha da batata doce, você pode... refogar e fazer que nem couve. Sim. As folhas novas. Você já trabalhou na enxada, Lucas? Pouco. É. Você é mais a cigarra do que a formiga, né? Porra. Você tinha que pegar na enxada todo dia um pouquinho assim, ó. Sim. Lá na casa do seu pai não tem horta, mãe? Inaugura uma, cara. Ih, lugarzinho bom, viu? Isso aqui dá pra ficar ótimo, cara. Silêncio. Só nós e os bichos. Faz a terra. Pronto, seu Lucas. Chique. O que você achou aí?
Não, tô... Você tá caçando outra batata, né? Mete outro pé de batata aqui, eu vou achar ele. Eita. Não tô achando que você vai achar, não. Eu tô achando que não, mas... Faz tempo que ela já deve ter ido embora, porque não tem vestígio. É que terra, cara? Essa terra é maravilhosa, cara. Aqui, nossa. Dá vontade de ficar aqui plantando. Não precisa fazer nada, só fazer o buraco, a cova e plantar. Opa, opa. Você achou mais batata aí? Opa. Não creio, ó. Achou mesmo, o rapaz, um pé aqui, o rapaz é insistente. Aqui, o rapaz é perseverante. Oh. Achou mais. Eita. Viu, pra não falar que a galera não falar, ah, esse cara aí quer fazer... Não entende nada, né? Fazer graça. Dá mais. Nas plantação... Ah, achou. Não. Achei que era. Nas plantação, pra colher, não tem essas raizeiras tudo, né? Eles faz igual um ancinho. Com uns 3, 4 dentes, sabe? Sei. Ah. E aí arranca. Ih, cara, vai dar pra almoçar isso aqui, viu? A dona Rosana vai ficar feliz. Meu, a primeira produção do filhinho dela, do filhinho mais velho dela. Não, o segundo. Você é o segundo? Sou. Ah, eu pensei que você era o mais velho. Não. Quem é o Vitor, mais novo? O mais velho? Vitor, mais velho. Olha que terra, Chico. Nossa senhora, vamos. Olha o cheiro que ela tem, bicho. Não tem um cheiro de vida? Sim. Nossa, não tô sentindo aqui. Olha isso. Que maravilha. Se eu fosse um javali, eu queria morar aqui nessa região também. Porra, já pensou eles? Pra eles, isso aí... Cavar isso aí deve ser uma delícia, nossa, né, cara? Uma terrinha fofa, facinho de cavar dessa. Eu sempre pensei assim, as vacas e os cavalos... As vacas e os cavalos... Vamos filmar, vamos filmar. Não, eu quero filmar pertinho, assim... A vaca e os cavalos, eles pastam e cagam em cima da saladona deles. É? No mesmo prato que comeu. Pô, mas você acredita que os cavalos, ele tem um senso de direção que ele só caga no lugar, no pasto? Ah, é? Aí eles... Não, eles esparramam assim, mas é igual mas ali concentra no... mais num lugar. Como a gente tava errando os cavalos ontem. Não, mas ali é porque tá amarrado, né? Não. Luca? Do lado direito, pro lado de cima do rancho, a égua do Tio Barrinha, só cagava ali. Chegando lá, vou te mostrar. A grama até mais verde lá até hoje. Faz tempo que não tem cavalo no terreiro. Deixava a égua no terreiro, ela pastava pro quintal inteiro, às vezes cagava num canto, no outro, mas mais era ali. Você tá querendo dizer que eles são limpinhos, né? 80% do cavalo tem isso aí mesmo. As vacas não, né? As vacas acho que não. O cavalo tem isso aí, de não, pra não tá... Contaminando, né? Contaminando que ele vai comer mesmo. Acho que eles fazem natural mesmo. Pô, mas gostei, hein? Olha lá. Isso aqui anima a gente, né? Dá um ânimo. É pouco, mas é do seu nossa, suor, né? Olha. Deu pra suar? Deu nada, rapaz. Lógico que deu. Um dia quente, né? Muito. Tô até molhado. Ó, eu perdi. Nossa. É isso aí. Belezinha. Muito linda. E agora, fechar a casa, vamos descer? Vou fechar a casa e puxar o carro. Com essas batatinhas agora, né? Boi de carro, Chico, lá. Pra andar junto? É. Ô, Quirinha, calma.
Nossa, é mesmo, agora que eu vi. Mas por que você tá fazendo isso? É o pai e o filho, pra eles acostumarem um pouco, ficarem atrelados. Mas por que? Eles brigam, será? Se fica... É, o Dila é um cachorro que eu, ele é um pouco bravo, assim. Então, pra sair com ele na rua e tal, eu consegui levar os dois, né? Eu tenho que levar os dois atrelados. Eu consigo levar na corda. E... Ah, entendi. E assim eles acostumam um pouco. Acostuma ser um pouco mais sociável, né? É, sim. Legal. Bom dia, Luquinha. Bom dia. Eles o Lucas já tá aí. Ô, Lucas, então eu quero agradecer você ter tido a paciência de me aguentar lá, fazer uma comida deliciosa. A comida foi o ponto alto, apesar da demora. Tava mas o ingrediente bom. Melhor foi a demora, né? É, não, pois é. Depois que você tá com fome, não tem coisa ruim. Não, mas tava bom, cara. Não, tava bom. Tava bom demais. Hoje cedo não tava com fome, nós comemos o resto e tava gostoso do mesmo jeito. Foi a comida e o silêncio ali em cima. Sim, nossa. Muito legal. Que paz, né? Que lugar. Tá joia. Então, sobrou um pouquinho pra gente subir agora lá, né? Bom, é, sobrou. A Laika passou o resto pro peito. Ah, você deixou. Não, acabou, né? Não sobrou nada, né? Demos tudo pra Laika de resto. Não, senhor, cara. Nossa senhora. Tava boa demais aquela. Legal. Gente, então a Renata você já conhece do outro vídeo, a esposa do Rafael. Bem. Aqui do Hospedaria Vida na Roça. Hospedaria Vida na Roça. Então, vamos falar de novo, né? Nós começamos falando disso, que esse é um passeio, um dos passeios que vocês oferecem aqui. Sim. Para o pessoal da cidade. É, vocês fizeram um roteiro, né? Que é esse de ter ido na cabana. E esse roteiro pode incluir esse pernoite lá. Mas também pode ser só uma subida e uma descida. Um café ali em cima, né? É, passar um café e já descer. É, esse pernoite, deixa eu falar, o grau de dificuldade é um pouco mais alto, é, né? É, não é. Um porque pernoite... as condições não são não muito... Não é iniciante. Não é hotel 5 estrelas, não. A cabana ainda tá bem roots ainda. É. A ideia é melhorá-la com o tempo, dar uma estruturada melhor com passar. Se isso for tiver um engajamento legal, né, da galera gostar de dormir lá. Aí também vocês... a galera pode levar a barraca também, né, que é uma outra opção, né? Uh-huh. A gente pode transportar a barraca, quem quiser um canto mais reservado ali para dormir, né? Daí pode... Porque aguentar o Lucas roncando também não é fácil, né, Chico? Tem esse detalhe. Bom, né? Já que nós estamos falando, ele não só ronca, como conversa à noite. Conversa, E eu não sabia se ele estava falando comigo ou alguém do sonho dele. Dá para levar um susto no meio da mata. Não, eu não levei susto porque eu vi que não estava apavorado a voz dele. Mas, você fica... Acorda, né? Para saber o que é, né? Agora, uma coisa importante. Você falou da barraca. Eu achei muito legal aquela caminhada que nós fizemos até a pedra. Sim. Eu não queria sair da pedra. Sim, sim. Eu não sei se aquela pedra tem uma energia gostosa. É um ponto de vista muito bacana. É, não sei se é porque é aberta, né? Mas eu falei pro Lucas, nós só vamos sair daqui porque eu tô morrendo de fome pra comer aquela comida. Já era 9h30, 10 horas da noite, sei que hora era. Mas ali é muito gostoso, cara. Sim, eu dormiria ali naquela pedra. Não, tranquilo. A pedra normalmente já tem uma energia, né? Pois é. Então, ali quente no meio da mata, muito bem reservado, acho que... A preservação ajuda, né? Com certeza, é isso que eu acho que é o ponto alto daquele lugar, que tem pouca interferência humana, essa né? Essa calmaria que é lá, que é uma delícia, né? E a gente pode entrar em contato com a natureza, que eu tava falando pro Lucas, que eu acho que o simples estar na natureza já é curativo. Sim. Então, é o banho de natureza, é né? É o banho de natureza, banho de floresta, é isso aí. Banho de floresta. Legal. É. Famoso no Japão, né? Que é o mas agora tá no mundo inteiro. Tá no mundo inteiro. Ô, gente, então, quem não assistiu o outro vídeo, nós vamos botar de novo aqui pra vocês o link aqui em cima e vai ter na descrição do vídeo. Foi o primeiro vídeo que nós fizemos aqui. Já faz quantos anos, Chico? Acho que uns 2 anos deve ter. Não, mais. 2019? É mesmo? 3, 4 anos. Uns 3 anos. 3 anos. Parece que foi ontem. Então, aí vocês vão conhecer um pouquinho mais daqui da hospedaria, as possibilidades de hospedagem. No Instagram também, o pessoal consegue ver bastante coisa bacana, coisa atualizada. A gente tem um catálogo também. Teve uma pequena mudança ou outra depois daquele vídeo ainda. Uhum. Pelo WhatsApp. A gente acabou aproveitando um pouco do tempo que a gente ficou fechado na pandemia para fazer umas alterações. Uhum. Não falta meios para entrar em contato com a gente, quem quiser a gente passa vir um pouquinho para a serra. Legal. Escuta, vocês também abrem para grupos, assim, fazer uma vivência? Sim, a gente trabalha com outros tipos de atividades, né? A gente agora tem, o Rafa tem um apiário aqui na frente, né, da hospedaria, então a gente tira o mel. A gente vai ainda fazer também. Mas se a pessoa tiver coragem, veste o macacão e vai com você lá. Isso, vai com a gente lá tirar o mel. É um passeio, é muito legal. É um passeio? É muito legal. Eu morri de medo de... Você morria de medo. De abelha e eu adorei, passei tanto que voltei lá depois outras vezes, né, Rafa?
Sim. E a gente trabalha com passeio de bug, a gente faz agora mini casamentos, então até 50 pessoas. A gente fez um platô e daí tem a vista, então dá, tem o local para cerimônia, o local para recepção. Você tem fotos a de outros? De alguns? Manda para mim. Também, me manda. Bem legal. E a gente já coloca e... aqui. O que mais que a gente faz por aqui? Agora a gente tá fazendo tanta coisa que eu já nem lembro. Ah, tinha a vivência do café, não teve? Isso, o piquenique. Yoga. Isso, acontece. A gente faz bastante piquenique ao nascer do sol, porque a gente tem aqui de frente o nascer, né? Uhum. E aí você pode contratar, a gente tem os nossos professores e eles disponibilizam o tempo deles também para os nossos hóspedes, se quiserem uma aula de yoga. Massagem. Massagem, aula de personal trainer, vem tudo fazer aqui em cima. Para completar, tá, eles vêm dar umas sessões aqui, é isso? Mas a gente também já fechou para grupos de fora que vieram fazer retiros de yoga, outros tipos de atividade, famílias que querem acampar, então acabam usando o nosso espaço externo, nem ficam dentro da casa, mas fecham a casa. E aí tem banheiro externo aqui também, né? Então é bem, a gente faz outras atividades bem legais também. Você sabe uma coisa que tem muita demanda, que é o que eu mais recebo, é gente querendo ter vivência de ver, tirar o leite, de ver alimentar as galinhas, o porquinho. Sim. A gente vocês têm condição de levar para algum lugar desse tipo? Sim. Os animais que a gente tem hoje, o tirar leite é uma coisa que a gente está buscando e possivelmente logo a gente vai ter essa experiência aqui também na hospedaria. A gente até tentou, mas o Rafa ainda trabalhava fora, então não dava para fazer todo dia, era mais difícil. Mas a gente tem as galinhas, né? Então a gente já tem essa questão de pegar os ovos lá no galinheiro, de tratar as galinhas. A criançada adora, né? Tratar dos peixes, agora peixes. A gente tem os carneiros também, tratar dos carneiros, os carneiros são mansos, então dá para interagir com eles. Os cavalos, né? Então já tem um pouco de interação com os animais nesse sentido. Não é daquele jeito, mas roça, mas tem bicho, né? Isso, tem, exato. Não, jeito roça, tem que ter o Rafa junto, por isso que só eu na vaquinha não rola, eu sou de cidade, por mais que eu tenha tentado, na hora que a vaquinha dá uma cara feia... Você já não sabe o que fazer, né? Legal. É difícil, mas é gostoso. Mas a gente pode ir no vizinho, no nosso primo ali, que também ele faz atividade já. Ah, então, tem? Tem como fazer. Quem que é primo de você? O Dito Rosa, né? Ah, o Dito Rosa, então tem, o Dito Rosa é um pouco mais... rural, né? Nossa mesmo. Então tem essa possibilidade, legal. Sim. Se a pessoa quiser, sim. A gente acaba nem recebendo. Então, o pessoal fala, eu quero, mas daí. Ninguém quer acordar. Das 7 horas da manhã tá todo mundo roncando aí. Silêncio. Fala que quer, né? Depois na hora. Silêncio, acorda todo mundo mais tarde. Legal. Gente, então obrigado por terem propiciado fazer esse vídeo. Pra mim foi difícil, mas foi bacana. Porque também é um desafio pra mim, né? Muito fácil, não tem graça, vai. Eu me senti capaz de cavalgar e passar a noite ali, esperar os prazos que tinha que esperar, né, Lucas? Mas não, valeu a pena. Tudo tá dentro desse contexto, né? É o cenário do ambiente que a gente faz pra poder... Fica legal o negócio. Muito Nutella também. A gente proporciona um certo conforto, etc. Mas lá em cima, muito Nutella perde sentido. Né? Se não tiver o desafio, não tem o que contar depois, sim, né? Legal, gente. Obrigado, então. Obrigada a você, Chico. Valeu. Até uma próxima. Falou. Tchau, tchau.